Bueno, formalmente ahora los saludo a todos, les doy la bienvenida y les agradezco por ser parte y participar en este cuarto seminario de la red. En esta oportunidad vamos a estar compartiendo o escuchando lo que el doctor José Abramo Marchese tiene para contarnos. Aquí comparto pantalla. El doctor Marchese va a presentar su tema titulado Agrotecnología de Artemisa Annua, 25 años de investigación e intentos de innovación en la Universidad Tecnológica Federal de Paraná, del campus Pato Branco, desde la planta al medicamento. El doctor Marchese es profesor asociado de la Universidad Tecnológica Federal de Paraná, es especialista en ecofisiología, fisiología molecular de plantas medicinales y aromáticas, y en inducción de resistencia de plantas y prospección de moléculas bioactivas. Tiene numerosas publicaciones en el área justamente de fisiología vegetal, metabolismo secundario y defensa vegetal, y en bioquímica y fisiología del estrés. En esta presentación también va a participar el ingeniero agrónomo Lucas Vinicius Dalacorte, que es maestrando dirigido por el doctor Marchese. Es maestrando del programa de posgraduación en agronomía del Departamento Académico de Ciencias Agrarias y su tesis se titula Selection of Superior Genotypes of Artemisa Annua Through Agronomic and Phytochemical Traits. Así que sin más, los dejo para que lo escuchemos a José y a Lucas. Gracias, querida. Muy amable. Voy. Seu português é muito bom, mas o meu espanhol se deteriorou com o tempo, então eu vou falar em português. Mas Está perfeito. Espacio, Alicia, você consegue me entender? Vanina, acho que vocês conseguem, né? Então eu vou falar devagar, tá? Perfeito. E vou conduzir a apresentação como uma charla. Vocês podem me interromper, uma coisa mais agradável, tá? Sem muita formalidade. Perfeito, José. Mientras José va presentando, les comento a todos que la presentación queda grabada y va a ser subida a nuestra página web. Así que, para quienes no han tenido oportunidad de conectarse en este momento, José Abramo me comentaba que, claro, me hizo acordar que hoy es feriado, un feriado católico, y no nos dimos cuenta de esa circunstancia. Así que bueno. Vocês conseguem ver a apresentação já expandida? Sí, se ve. Recomendamos fijar en la pantalla para verla un poquito más grande, pero se ve. Ok, obrigado. Vamos a silenciar todos los micrófonos y apagamos las cámaras para que no haya ninguna interferencia y cualquier consulta, como dijo Abramo, se le hace, abren los micrófonos. Ok. Bom, então, novamente, bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer a Vanina e a Redmac pelo convite, né, para que a gente apresente o nosso trabalho. Já não são 25 anos, Vanina, eu me enganei, são 27 anos trabalhando com a internet. Ok. E neste tempo, eu tive a colaboração de muitos estudantes, basicamente a nossa instituição conduz os seus trabalhos com a participação dos estudantes, né? Então foram mais de 25 estudantes e hoje colegas, muitos deles, que estiveram conosco. Ao final eu listo o nome deles, alguns já estão aqui conosco também assistindo essa apresentação, tá? Então, como eu disse, eu vou tentar conduzir essa apresentação de uma forma tranquila, falando devagar, despacio, para que vocês possam entender o meu português, tá ok?
Bom, Artemisia annua é uma planta já muito conhecida, né? Talvez seja uma das espécies medicinais mais conhecidas que nós temos à nossa disposição, tá? Ela tem uma molécula muito conhecida que é a artemisinina. A artemisinina acabou substituindo os derivados da cloroquina, principalmente aqueles cujos o plasmódio, os plasmódios causadores da malária adquiriram resistência. Então, a artemisinina e principalmente os seus derivados semissintéticos hoje são a primeira linha de tratamento para malária no mundo, tá? Bom, eu vou fazer uma referência porque eu acho importante, a doutora Tuyuyu, né? A doutora Tuyuyu foi a chinesa que primeiramente isolou a artemisinina, isso foi em 1972, tá? E ela fez parte de um grupo de mais de 500 pessoas que foi desafiado a encontrar o medicamento para malária. Como que isso aconteceu? Rapidamente eu vou falar da história, né? Durante a Guerra do Vietnã, então o ditador Ho Chi Minh, né? Ele solicitou uma ajuda para a China e Mao aprovou um projeto. Esse projeto é o projeto número 523, onde ele agrupou 500 cientistas e pessoas de patente militar e médicos, né, para tentar descobrir um tratamento para malária. Então, quer dizer, as guerras muitas vezes trazem alguns benefícios, né? E esse foi um caso. E a doutora Tu, fazendo uma revisão, ela encontrou um livro chinês, né, de prescrição para emergências, datado de 420 anos antes de Cristo, né, onde se recomendava o uso da planta Artemisia annua, em chinês Qingao, né, para tratar a febre causada pela malária. E durante essa investigação, em 1972, ela conseguiu obter a substância ativa desse extrato e ela foi identificada e nominada como artemisinina ou Qingao Su, certo? E neste mesmo grupo de pesquisadores, eles acabaram desenvolvendo os semissintéticos, a diidroartemisinina, o artemether e o artesunato. E hoje esses compostos, né, são os compostos principais da terapia combinada com a artemisinina, tá? Que é adotada pela Organização Mundial de Saúde e é a primeira linha, são drogas de primeira linha no combate à malária. A terapia combinada, para quem não sabe, é um mix de, vamos usar o exemplo do TCA, da terapia combinada que a Fiocruz produz, Farmanguinhos, né? Que é o ASMQ, né? É uma combinação de artesunato de sódio com mefloquina. Isso também garante que o parasita, tendo duas moléculas, ele tenha uma menor probabilidade de adquirir resistência contra esse medicamento, tá? Mas há monoterapia também usando essas moléculas análogas à artemisinina. Falando um pouquinho da situação da malária no mundo, né? A malária é a doença, é um problema de saúde público dos mais severos, se não o principal, nos países em desenvolvimento. E o grande problema é que afeta principalmente crianças e mulheres grávidas, embaraçadas, né? E nós temos aí praticamente metade da população, né? Praticamente metade da população vivendo em áreas de risco de transmissão de malária, num total de 87 países e territórios. Buscando as estatísticas da Organização Mundial de Saúde, no ano de 2019, nós tivemos 229 milhões de casos de malária relatados, né? E 409 mil mortes causadas por malária, né? Então, é uma doença importante e por isso que nós estamos envolvidos e involucrados em trabalhos com Artemisia. Nós temos percebido nos últimos 20 anos uma redução, né,
nos casos de malária e na mortalidade. Então, se a gente olhar a nível mundial, nós tivemos uma redução dos casos de malária próximo a 50%, né? E a taxa de mortalidade também próxima a 60%. Isso foi muito efetivo. O continente europeu já eliminou essa doença, né? Temos problemas ainda na Ásia, com uma redução menor, né? Na África, tá? Mas aqui na nossa região, na América Latina, nós tivemos grandes avanços, né? Então, por exemplo, no Brasil hoje, não passamos de uma dezena de mortes causadas por malária. Isso principalmente em função desses novos medicamentos, né? Acredito eu, e depois nós podemos abrir para uma conversa, um debate, nós podemos ter a contribuição de outros pesquisadores ligados à área, como a doutora Maria, que pode nos dar mais informação sobre esta área. Nós ficamos mais na área agronômica. Outra questão que nos estimula a trabalhar com Artemisia ainda, nesses 27 anos, houveram momentos que nós deixamos as plantas de lado por um tempo, depois voltamos a trabalhar com elas, né? É a demanda mundial por Artemisinina, né? Nós temos aí uma previsão feita para 2021. De 218 toneladas métricas desse insumo farmacêutico, né? E aqui nós temos a demanda também dos seus derivados semissintéticos, Artemether, um pouco mais de 150 toneladas, artesunato, né? Didoartemisinina. Então, além do isolamento, precisa haver uma segunda etapa, além do isolamento da artemisinina. Precisa haver uma segunda etapa. Vocês conseguem ver a tela? Sim. Ela desapareceu para mim aqui. Só um minuto. Acho que eu desliguei o Aqui cabo. estamos Está vendo mostrando o gráfico. Ok, voltou. Obrigado. Estão vendo? Não. Pode ser que a apresentação tenha congelado, Abraão. Ok, estou mudando de tela, estou Agora vendo. mudou. Ok. Tá? Mudou. Então, existe uma Sim. demanda mundial, né? A gente já teve preços assustadores da artemisinina, valores pelo quilograma assustadores, próximos aí a 1.100 dólares, né, o quilo. E isso impactou muito o setor de medicamentos. Há uma ideia generalizada, né, uma conclusão generalizada, que o custo do tratamento da malária tem que ser abaixo de 2 dólares, né? E quando esse insumo ele está muito caro, inviabiliza isso, né? Porque a malária é uma doença principalmente que ocorre em países em desenvolvimento, países do terceiro mundo, países pobres, né? Em função disso, houveram algumas iniciativas, inclusive, de se produzir através de biologia sintética a molécula em fermentadores, né? Transferindo a informação genética para a expressão das enzimas responsáveis pela síntese desse composto para leveduras. E houve uma iniciativa, mais ou menos, no período de 2010, tá? Da Sanofi, junto com uma universidade americana, eles começaram a produzir numa unidade da Sanofi em Garesio, na Itália. Coincidentemente, eu fiz um ano sabático a 30 quilômetros dessa cidade e acabei visitando essa planta, né? Porque a ideia era realmente baixar o preço, né, do quilo da artemisinina. Então, aqui nós temos esses períodos. Ela teve um pico aí lá por 2005, de praticamente 1.000 dólares o quilo. Depois houve um decréscimo. Depois esse valor ascendeu de novo. Então, houve essa iniciativa. Todavia, nós tivemos, além da China, os indianos entrando nesse mercado, né? E o preço da artemisinina voltou a cair. O preço da artemisinina produzida e extraída de plantas cultivadas, né? Então, nós tivemos um preço da artemisinina aí próximo de 100 dó 150 dólares nesse período.
E o custo que a Sanofi tinha, né, para produzir, o custo de produção por quilo era em torno de 400 dólares. A Sanofi chegou a produzir aí dezenas de toneladas, mas não teve sucesso. E seus competidores também não se interessaram em função dessa própria competição, né? Então houve uma queda do preço do quilo da artemisinina, né? Mas a demanda da terapia combinada sempre cresceu, a terapia combinada com a artemisinina, né? E outra coisa importante de se ressaltar é que a síntese total da artemisinina e seus análogos é muito cara. Então, a planta continua sendo o principal fornecedor dessa molécula para nós, tá? Esse trabalho aqui é um trabalho ligado ao projeto de tese da Michele Rodrigues, que está aqui conosco, né, Michele? Se eu me enganar aqui, você me corrija, por favor, né, doutora Michele? A doutora Michele fez uma avaliação técnica econômica, tá? Da extração de artemisinina em artemisiana usando o CO2 supercrítico, né? Um processo de extração ecoamigável, né? E ela chegou às seguintes conclusões, né? Aqui nós temos nessa figura o custo para produção e a extração da artemisinina, o convencional, tá? Próximo aí de 250 dólares, no momento que ela publicou esse trabalho ano passado, ano passado, não, ano retrasado, junho de 2019, e o custo da extração com o CO2 supercrítico, tá? E aqui a produtividade dessa extração, né? Então, a produtividade, quando a gente usa o CO2 supercrítico, ela é bem maior, tá? E aqui ela apresentou para nós um custo menor, né? Todavia, como conclusão, apesar de ser ecoamigável esse processo de extração, o custo operacional, o investimento inicial numa planta de extração com CO2 supercrítico, e inclusive o custo de produção, o preço do quilo da folha seca de Artemisia annua, né, inviabilizaram este processo. Tá? Depois, ao final, Michele, a gente pode discutir um pouco mais, né? Você pode comentar um pouco mais desse trabalho também. Beleza, joia. E essa aqui foi uma iniciativa também, uma parceria com a Unicamp, com o curso de Engenharia de Alimentos, Engenharia Química, né? A doutora Ângela. Engenharia de Alimentos, isso. A professora Maria Ângela Meirelles, da Engenharia de Alimentos. Isso, e uma outra parceira nossa, que é a doutora Marianne Foglio, argentina, mas radicada no Brasil, né? Ok? Então, nós temos tecnologia para extração, também temos tecnologia para extração convencional, tá? Eu fiz uma pesquisa rápida dos valores atuais do quilo da artemisinina no mercado mundial, com vários exportadores aqui, né, e os importadores, tá? Mas o preço médio do quilo da artemisinina, isso foi feito no dia primeiro, eu acho, desse mês, tá? São 178 dólares, tá? E aqui eu pego um outro insumo farmacêutico que é derivado da semissíntese da artemisinina, que é o artesunato, está na faixa dos 327 dólares, ok? Bom, todos nós sabemos o quanto nos dói neste momento sermos dependentes de insumos farmacêuticos, principalmente da China, né? E de outros países. Nós temos legislação no Brasil que estimula, tá? Parcerias para o desenvolvimento produtivo da indústria farmacêutica, não só para manufaturar medicamentos, mas também para produção de insumos farmacêuticos. Essas iniciativas são antigas, de anos atrás, mas em fato isso não vem ocorrendo, né? E talvez seja o momento para nós, brasileiros, argentinos, colegas
aqui da América Latina, pensarmos em termos o nosso parque de produção de insumos farmacêuticos, para não termos essa dependência. Usemos o caso das vacinas, né? Nós temos, por exemplo, na Fiocruz, no Rio de Janeiro, estrutura para produção, né? Mas nós dependemos dos lotes do insumo que vem da China e de outros países produtores, ok? Se bem que a Fiocruz vai passar a produzir o insumo farmacêutico agora também, da vacina de Oxford, né? Mas, enfim, é um problema muito sério e o governo brasileiro colocou como produtos estratégicos para o Sistema Único de Saúde, Sistema Público Brasileiro, o Artemether e o Artesunato, tá? Esse slide aqui fala de uma parceria de Farmanguinhos Fiocruz com essa iniciativa para o desenvolvimento de drogas para doenças negligenciadas, né, que é uma organização não governamental, e essa parceria desenvolveu uma terapia combinada com a artemisinina lá na Fiocruz, em Farmanguinhos. Houve esse financiamento. Depois a Maria pode até comentar um pouco mais sobre isso, né? Mas o ASMQ, que é essa mistura de artesunato de sódio com mefloquina, né? É um TCA que nós temos aqui no Brasil, que é aprovado pela Organização Mundial de Saúde e é usado em vários continentes, né? Aqui na América Latina, na África e na Ásia também. E isso nos estimulou à época. Nós estamos há 27 anos trabalhando com Artemisia Ana, né? Nos estimulou a prospectar essa possibilidade da produção da artemisinina aqui e da produção do artesunato, inclusive através da semissíntese. E a Maria, a doutora Maria Berns, na época nos convidou, éramos o nosso grupo aqui de Pato Branco, no Paraná, na Universidade Tecnológica Federal do Paraná. O outro grupo de investigadores no CPQBA, da Universidade Estadual de Campinas, e nós tínhamos também um outro convidado, Maria. Esse evento foi lá em 2008, se eu não me engano, lá na Fiocruz, em Farmanguinhos, que era o pessoal da Mundossano de Buenos Aires, né? Mundo sano, sim. Mundossano. Esqueço o nome do nosso colega agrônomo que teve lá conosco. Mas, enfim. Na verdade, acho que ele era um farmacêutico, foi aluno aquele professor famoso lá da área de fitoterapia, no Alonso. Foi Professor aluno do Alonso e ele depois foi consultor lá na Mundo Sano, em parceria com uma indústria farmacêutica. Agora eu não me lembro mais, mas era dentro da organização da Mundo Sano. Sim. de depois eu lembro o nome dele, tá? Christian de Matelier. Esse Isso. senhor, talvez vocês conheçam o Daniel, tá? Mas enfim, nós tivemos uma iniciativa, né? O pessoal da Unicamp se associou também com uma empresa da área química farmacêutica, essa Circe Tech, que fica localizada em São Paulo, em Pindamonhangaba, e eles fizeram um piloto de produção de artemisinina, né? Até em resposta ao desenvolvimento dessa terapia combinada com artemisinina pela Fiocruz. Todavia, né? Todavia, como tudo isso é regulado por mercado, na época era mais barato Farmanguinhos importar o artesunato, né, da China ou da Índia. Na verdade, a importação, se eu não me engano, foi da Índia. Depois houve uma. Deixa eu voltar esse slide anterior aqui. Houve um processo de transferência de tecnologia, né, de Farmanguinhos para uma companhia indiana que se chama Cipla, né? E hoje a Cipla também produz. É o ASMQ, ok? Tudo isso aí, de certa forma, nos desanimou, né? Certo? E nós deixamos as pesquisas com Artemisia um pouco de lado, com uma dissertação ou outra pipocando, aparecendo, né? Para a gente nos manter ativos com. Todavia, nós percebemos, né, que começaram a existir alguns casos de resistência à própria terapia combinada, resistência do plasmódio
com a terapia combinada com a artemisinina e até a monoterapia dos derivados da artemisinina, né? Então nós temos vários casos relatados no mundo e começamos a perceber que alguns artigos falando do uso da planta inteira, da folha seca, tá? Começaram a aparecer avalizando a utilização da planta inteira, das folhas, né? A artemisinina ela fica nas folhas, suspeita-se que seja nos tricomas, né? Então, um grupo que publicou bastante sobre esse tema, né, do uso da planta, da folha seca, né, na terapia antimalarial, foi o grupo da doutora Pamela Weathers, que é lá de Worcester, que fica próximo de Boston. Ela é professora da WPI, uma pesquisadora renomada lá nos Estados Unidos. Aqui tem uma foto, né, não tem a ver com esse artigo, mas tem a ver com o tema, né? É uma iniciativa que a Fiocruz teve com o Dr. Pedro Magalhães, do CPQPA, da Unicamp, usando híbridos desenvolvidos lá no CPQBA, tá? Híbridos ricos em artemisinina, porque para esse tipo de terapia usando folhas secas, né? Você precisa ter um teor alto de artemisinina. E começaram a surgir alguns trabalhos da doutora Pamela mostrando que, através do uso do chá, né, a concentração sanguínea de artemisinina era muitas vezes maior do que o uso da artemisinina pura no sangue dos animais tratados aqui, né? Isso são ensaios farmacológicos. Isso aí nos alegrou muito e nos estimulou a reforçar o trabalho de pesquisa novamente. Então, são vários trabalhos publicados, né, do uso da folha seca ou na forma de chá, né, para tratar a malária e também para prevenção da malária. Na África existem muitos casos de trabalhadores rurais que tomam Artemisia annua como preventivo para malária, tá? Recentemente, em 2017, então, a doutora Pamela, eu tive lá com ela, fiz uma visita. Ela não temos trabalhos em parceria, mas ela é uma conselheira muito importante. Ela nos dá muitos nortes aqui. Então, a doutora Pamela publicou um trabalho associado com o pessoal do Congo, aonde de centenas de pacientes tratados com a terapia convencional, tradicional, recomendada pela Organização Mundial de Saúde, a monoterapia, né? No caso, artesunato intravenoso, e a terapia combinada com a artemisinina, não foram eficazes no controle da doença em 18 pacientes, né? E a doutora Pâmela estava desenvolvendo esse trabalho e trataram esses pacientes com comprimidos feitos a partir do pó de folhas secas de Artemisia, Artemisia rica em artemisinina e outros compostos, tá? E todos esses 18 casos, inclusive comatosos, eu não lembro, mas provavelmente canularam alguns para oferecer a medicação, né? Foram curados, né? Então, esse foi um trabalho que eu considero relevante. Existem algumas críticas, né, a esse trabalho. Mas foi um trabalho que nos reestimulou a trabalhar com a Artemisia. Eu lembro que a época eu tinha um estudante de doutorado começando a trabalhar com a Artemisia, voltando um pouquinho para a história da Artemisia produzida em biorreator, né? A artemisinina produzida em biorreator, e ele desistiu, não queria mais trabalhar com a Artemisia porque ela ia ser produzida em biorreator, ele quis mudar de planta, né? Enfim, mudou de planta. Mas depois a Artemisia se recuperou novamente. Então a gente vive esses altos e baixos. Então esse trabalho aqui nos estimulou a trabalhar novamente, porque nós tínhamos resultados muito bons aqui no sul do Brasil, com o cultivo da Artemisia, com a parte de agrotecnologia. E voltamos a pensar nisso, mas agora também focados em inovação. Por que não? Já que facilitou, né?
O custo do isolamento da artemisinina é muito alto. O custo, além do custo ser alto, né, o impacto ambiental no processo tradicional de isolamento é muito grande, porque usa solventes como hexano, né? Então, nós poderíamos desviar essa proposta inicial e a gente partir para um processo de inovação para o desenvolvimento de fitoterápico em função desses resultados aqui, tá? Bom, a doutora Pamela, ela sofreu muitas críticas, inclusive da Organização Mundial de Saúde, né? Inclusive, se eu não me engano, em 2019, a Organização Mundial de Saúde emitiu uma normativa criticando e desaconselhando o uso da fitoterapia para o tratamento da malária. E essa é uma luta que todos nós que trabalhamos com plantas medicinais vivemos, né, vivenciamos, e acho que fica a minha sugestão aqui para que isso seja um tema de debate, Vanina. Nós precisamos discutir as nossas legislações em relação aos fitoterápicos, né? E a própria postura da Organização Mundial de Saúde. Então, essa situação aqui, inclusive um outro trabalho dela sendo cobrado retratação, uma senhora, uma pesquisadora renomada que muito contribuiu para a ciência, né? Sofrendo esse tipo de pressão e coisas que nós verificamos agora também, né? Eu esqueci de falar, mas lá junto com a doutora Tuyuyu, que ganhou o Prêmio Nobel da Medicina, tá lá estão lá os dois pesquisadores que no mesmo ano ganharam o Prêmio Nobel pela descoberta da ivermectina, que também é um produto natural, né? Me passou isso, eu não falei isso naquele slide. Mas enfim. E outra questão importante, né? Quando você usa o fitoterápico, você tem um complexo ativo envolvido, que é mais eficiente e eficaz e limita muito mais o plasmódio a adquirir resistência. Então, mas em função de todas essas críticas, isso foi um desafio para a doutora Pamela se envolver mais no trabalho para comprovar, tá, o mecanismo de ação. E ela publicou recentemente outros trabalhos que validam o uso do pó da folha seca de Artemisia na forma de comprimido ou cápsula no tratamento da malária. Esse trabalho aqui é do final de 2019 e esse aqui é um trabalho que saiu agora em 2021, tá? Enfim, a doutora Pamela também publicou um trabalho recente sobre a atividade de extratos de Artemisia annua contra a COVID-19. Mostrou atividade para a COVID-19. Esse trabalho foi publicado esse ano também, mas não vai ser o tema da nossa conversa aqui, até porque é um tema muito conflitante, né? Mas um grupo da Alemanha também, do Instituto Max Planck, encontrou atividade da Artemisia annua para COVID-19 em associação com cafeína, tá? E já na SARS-CoV-1, num screening de mais de 200 espécies, os pesquisadores chineses também encontraram atividade para aquele coronavírus, né, da Artemisia, tá? Bom, em função de tudo isso, nós também, depois de muitos anos, e a nossa universidade, como é uma universidade federal, mas com um viés tecnológico, ela estimula a inovação, né? Nós estamos partindo para a inovação. Então, temos conversado bastante com a doutora Maria Behrens, né? Conseguimos a aprovação de um recurso agora para o desenvolvimento, né, desse insumo farmacêutico dentro das normas da Anvisa. E estamos conversando com o pessoal da Fiocruz Farmanguinhos para nos. Essa empresa foi incubada, desculpa, essa é uma empresa, tá, que foi incubada dentro do programa de empreendedorismo da universidade. Os professores podem ser sócios, mas eles não podem gerenciar essa empresa. Então, essa empresa foi constituída, né? Esses são os nossos sócios, eu tenho uma declaração da instituição para ser um pesquisador dessa empresa, um sócio pesquisador,
E nós estamos tentando desenvolver agora um insumo farmacêutico para oferecer para a Fiocruz testar esse insumo farmacêutico para nós lá no norte do Brasil. Mas é uma conversa, nós temos alguns compromissos de palavra, né? E eu consegui agora um recurso e exclusivamente para desenvolver, tá? Esse insumo farmacêutico dentro das exigências de boas práticas da Anvisa, que é a agência reguladora de medicamentos aqui do Brasil. Nós também circulamos pela África e a gente assinou um convênio, tá, com o pessoal da Faculdade de Ciências Agrárias da Universidade José Eduardo Santos, lá de Angola. Angola é um país que fala português também, nós temos essa facilidade, essa irmandade. E o que nós vimos em Angola é muito deprimente, como a gente vê em vários países da África. E o que mais me chocou foi a quantidade de medicamentos para tratar a malária fake, né? Medicamentos falsos, principalmente vindos da China, né? Vendidos em praça pública, por camelôs, sem nenhum tipo de controle. Então, tivemos um contato com o Ministério da Saúde de Angola, né? E também com a Faculdade de Ciências Agrárias, e a nossa ideia, inclusive, é tentar adaptar esses genótipos superiores que a gente desenvolve aqui no nosso programa, lá em Angola. Então, nós já fornecemos as sementes, só que o caminhar lá é um pouquinho mais lento, né? Nós começamos isso em 2017, 2018 e a gente está reforçando isso agora, né? Nós vamos oferecer um programa de pós-graduação para eles lá também, para qualificar os professores, um programa de mestrado e doutorado dessa faculdade, e eles vão conduzir esses trabalhos de aclimatação de Artemisia ana naquela região. Essa faculdade aqui, ela fica em Huambo, é uma região de altitude, né? Com um clima muito similar ao nosso, tá? Então, essa é uma outra iniciativa que nós temos, né? Então, depois dessa longa introdução, eu vou começar a falar mais rapidamente, então, dos nossos trabalhos aqui, né? Então, nosso objetivo sempre é aumentar a quantidade de artemisinina nos nossos genótipos, né? Então, existem vários grupos ao redor do mundo que trabalham com isso. O Dr. Jorge Ferreira, que é um parceiro nosso também nos Estados Unidos, hoje é menos, né? Mas um grupo muito forte na Universidade de York hoje, com muito recurso da Fundação Bill Gates, eles têm trabalhado com o melhoramento de Artemisia annua. Eu vou falar um pouquinho dos nossos trabalhos com ecofisiologia, tá? É importante quando você traz uma espécie de fora, uma espécie exótica, você estudar a fisiologia. Uma das nossas primeiras preocupações foi estudar a resposta dessa espécie ao fotoperíodo, né? Então a gente trabalhou com dois acessos diferentes, um acesso vindo da China, outro genótipo acesso vindo do Vietnã, e nós submetemos esses materiais a diferentes comprimentos do dia, diferentes fotoperíodos, 7, 9, 11, 13, 15, 17 horas de luz, né? Então, nós percebemos que o material chinês ele florescia a partir de 13 horas ou menos de luz, então, já denotando ser uma planta de dias curtos. Na verdade, essa informação já existia, nós estávamos confirmando, já existia na literatura. O Dr. Jorge Ferreira já havia definido isso para esse material chinês. Mas nós tínhamos interesse também em estudar esse material do Vietnã, porque nós éramos e somos parceiros do grupo da Unicamp, e muito do germoplasma que tem lá vem da Mediplan, que tem esse viés vietnamita, tá? E o que que a gente percebeu? Que eram plantas de dias curtos, né? Então aqui nós temos a duração do fotoperíodo, aqui nós temos o número de ciclos fotoindutivos necessários, né? Então, o material chinês com 2 semanas em dias curtos já florescia, e o material do Vietnã precisava de um número maior de ciclos, né? Aproximadamente 30 ciclos fotoperiódicos, ciclos fotoindutivos. E o que que nós percebemos também? Esse experimento ele foi conduzido
num rango, numa amplitude de temperatura máxima de 37 e mínima de 19 graus Celsius, né? E nós percebemos que o percentual de florescimento do material do Vietnã não atingiu 100%. E isso levantou uma curiosidade: se essa planta, além de ser uma planta de dias curtos obrigatória, ela tinha alguma dependência de temperatura, né? E aí nós repetimos esse experimento num outro momento, com temperaturas menores, e aí nós percebemos que o material do Vietnã, né? Aqui nós temos só com o genótipo do Vietnã resposta a dias curtos, né? Em temperaturas maiores e em temperaturas menores, o número de ciclos fotoindutivos não alterou muito na média, mas aquele material, esse material vietnamita, floresceu muito pouco em temperaturas maiores, né? E quando nós trabalhamos com temperaturas mais baixas, mais amenas, nós tivemos um florescimento maior. Desse genótipo. Então, nós consideramos que ela é uma planta de dias curtos, Artemisia ana, né? Obrigatória ou absoluta para a duração do dia, mas quantitativa no requerimento de temperaturas menores, né? Isso é um complemento a essa classificação. Outra questão da fisiologia importante para ser respondida, né? Era com relação ao mecanismo fotossintético da Artemisia ana. Nós fizemos alguns cortes histológicos aqui e nós percebemos que a Artemisia ela tinha células envolvendo o feixe vascular e na época nós não fizemos nada com histoquímica e nós desconfiamos que ela poderia ser uma planta do tipo C4, tendo síndrome Kranz, né? Síndrome Kranz, perdão. Todavia, nós testamos esse material da planta usando um analisador elemental e nós vimos que a composição isotópica da Artemisia ana era característica de uma planta C3, né? As plantas C3, elas discriminam mais o carbono 13. Nós trabalhamos quantificando o carbono 13 nesse material. A Rubisco, a enzima que inicialmente fixa o CO2 nas plantas C3, ela não gosta muito do carbono 13, o carbono pesado, enquanto que a C4, a fosfoenolpiruvato carboxilase, ela aceita melhor o carbono 13. Então, as plantas do tipo C4 vão ter mais carbono 13 do que as plantas do tipo C3, né? E esse é o sinal que nós temos, não é por cento, é per mil, então o valor das plantas C3 é um valor mais negativo, em torno de menos 30 per mil, e das plantas C4, menos 14 per mil, né? E o que que nós encontramos para Artemisia ana? Um valor próximo das plantas do tipo C3, menos 31 em média per mil, confirmando que ela era uma planta do tipo C3, né? E depois nós fizemos algumas análises histoquímicas e vimos que a quantidade de proteína que existia nessas células que envolvem o feixe vascular e a quantidade de amido, aqui é um outro corte também, era muito baixa, né? E para confirmar que é uma planta do tipo C4, precisa ter muita Rubisco nessas células que envolvem o feixe vascular, as células do tipo Kranz. Então essas análises confirmaram que Artemisia ana era uma planta do tipo C3, mas o que que isso interfere quando a gente quer cultivar uma espécie? Isso é importante para a gente definir qual que é o melhor local para produzir essa espécie. E aí eu fiz aqui uma comparação de um mesmo material cultivado em Campinas, numa latitude menor, tá? E na nossa região aqui, Pato Branco, numa latitude maior. Então, Campinas tem temperaturas médias anuais mais quentes, né? Pato Branco tem temperaturas médias anuais mais frias. E o que que a gente viu? Que mesmo tendo um ciclo similar, tá? A produção de biomassa foliar em Pato Branco era bem maior do que em Campinas. Campinas produzia um terço a menos, né? O teor de artemisinina não variou, porque a artemisinina tem uma herdabilidade próxima de 1 em Artemisia, né?
mas nós vimos que a produção de artemisinina também foi maior aqui, em Campinas, um terço a menos, né? Esse fenômeno é explicado porque as plantas do tipo C3, como a artemísia, em climas mais quentes, elas fotorrespiram mais. O processo de fotorrespiração, ao invés da enzima fixar CO2, ela se liga com oxigênio e acaba vendo a perca de um. Acaba vendo a perda, a liberação de CO2, tá? Isso pode chegar, essa perda de CO2, até 40% de todo o carbono fixado na fotossíntese. Certo? Outros experimentos, rapidamente também, nós testamos o estresse hídrico em Artemisia, próximo da colheita, né? Então, aqui nós temos um experimento onde a gente estressou, aqui nós temos o valor em potencial de água, mas aqui era o controle, né? Aqui era um estresse de 38 horas sem água, aqui 62 horas e aqui 86 horas, né? Então a gente percebeu que em relação ao controle havia um aumento da produção de artemisinina com estresse moderado, né? 38 horas sem hidratação, um potencial de água de mais ou menos menos 1,4 megapascal, tá? Como que nós podemos explicar isso? Plantas de Artemisia estressadas, inclusive com carência nutricional, elas apresentam um conteúdo maior de artemisinina, um teor maior de artemisinina na biomassa, tá? E hoje nós suspeitamos que esse passo do ácido diidroartemisínico para a artemisinina é um passo regulado também, tá? Com uma ação, né? Esse ácido diidroartemisínico ele funciona como um antioxidante. A gente sabe que as plantas sob estresse, deficiência hídrica ou nutricional, elas acabam produzindo muitos radicais livres, né? Como o radical superóxido, etc. E suspeita-se, né, que o ácido diidroartemisínico ele é transformado em artemisinina em função da ação do ácido diidroartemisínico como antioxidante dessas reações, tá? Existem trabalhos na literatura onde há uma recomendação que se colhe a Artemisia e se deixe ela ao sol fazendo uma pré-murcha. Isso aumenta muito o teor de artemisinina também, né? Corroborando com esses resultados aqui, tá? Não vou me alongar muito aqui também em função do horário. A Vanina não me deu um tempo definido, acho que nós não chegamos a conversar sobre isso, Vanina. No, no, no problema. Una hora está bien. Uma hora, né? Vamos, vamos. Sí. Em função dessa informação, né, desses sesquiterpenos atuando como antioxidantes, né, nós testamos a aplicação de alguns eliciadores. Eliciadores são substâncias que induzem a defesa da planta, mas inclusive induzem a produção de radicais livres dentro da planta. Tá? Então, nós testamos o ácido benzolar S-metílico e esses dois produtos aqui, que são a base de uma proteína oriunda de Ervinia milovora, que é um fitopatógeno, que é a proteína arpina. Nós aplicamos nas plantas em dois momentos, né? Na fase vegetativa e na fase reprodutiva. Mas aqui nós temos. Deixa eu ver aqui. Aqui não fala o momento, mas deve ser a média do reprodutivo e do vegetativo. Não tivemos diferença entre o controle e os eliciadores para artemisinina e nem para o ácido diidroartemisínico, tá? Então nós não tivemos nenhuma resposta usando esses ativadores, né? Não houve produção maior, o raciocínio era o mesmo, né? Mas nós percebemos que esses eliciadores ativavam a fotossíntese 24 horas após a aplicação, né? Que é o controle. Aqui nós temos os tratamentos com os eliciadores, então há uma taxa de assimilação de CO2 maior. Quando a gente usa os eliciadores. Todavia, isso não é transformado em biomassa a mais pelo uso desses eliciadores.
Ok, então nós descartamos aí o uso desses eliciadores em Artemisia. Aqui a gente contou também tricomas, né? Tá. Rapidamente, então, falando agora não de arquifisiologia, mas de agrotecnologia, nós também tivemos trabalhos. Esse trabalho aqui foi desenvolvido pelo Marcos Paladini, a dissertação de mestrado, aonde nós testamos níveis de fertilização, tá? Então, sem adubação, metade da adubação é uma adubação inteira. A gente usou milho como base, porque é uma produção de biomassa similar à Artemisia, e 2 vezes é a dose recomendada do milho. Tá? E o que que a gente viu, certo? Que onde tinha menos nutrientes, havia uma produção maior, uma quantidade maior de artemisinina, o conteúdo, o teor na biomassa foi maior, tá? Para óleo essencial, a mesma coisa, né? Onde tinha carência nutricional, nós tivemos um teor maior de óleo essencial na biomassa, e conforme aumentava a adubação, havia um declínio, né? Isso significativamente, né? Todavia, isso não se refletia com a produção de biomassa, né? Então, aqui nós estamos falando de metabolismo primário agora. Então, quanto maior a adubação, maior a quantidade de folhas, né? Então, aqui nós temos o ponto de massa e eficiência técnica, né? 1,57 vezes a adubação, né? Para a produção de biomassa foliar. Então, vejam que se a gente estressar a planta, nós vamos produzir menos artemisinina por hectare, porque esse teor aqui nós temos que multiplicar pela biomassa. Nós temos mais biomassa quanto mais nós adubamos. Então, nós percebemos que não havia diferença entre metade da adubação e adubação integral para rendimento de artemisinina, né? Certo? Então, isso aqui segue aquela velha máxima, essa curva que é muito bem conhecida de quem trabalha com metabolismo secundário, metabolismo especializado, né? A partir do momento que nós começamos a ter escassez de recursos, né? Há uma redução da taxa de crescimento relativo ou do metabolismo primário e um aumento da produção de metabólitos secundários, porque eles estão envolvidos exatamente na defesa das plantas, certo? Acredito que nós temos a Silvia conosco aqui. Isso aqui é parte do trabalho da tese doutoral da doutora Silvia, professora do Instituto Federal aqui em Palmas, uma cidade vizinha nossa. Ela também trabalhou oferecendo solução nutritiva, né? 100% da solução completa de Rugland, 50% e 25%. O que que ela encontrou, a doutora Silvia? Que quando ela tinha escassez do nutriente na solução, havia um teor maior de artemisinina também, né? Que é 25%, 50% e 100% da solução. Corroborando com os dados do Marcos Paladini do experimento a campo, tá? Todavia, quando ela multiplicava isso aqui pela produção de massa seca de folhas, nós tínhamos uma produção maior de massa seca de folhas, né? Com a solução completa, ela via que o rendimento por planta diminuía, né? Da artemisinina, tá? Gramas por planta, né? Então, isso é um jogo que nós precisamos fazer. Nós percebemos lá, quando nós mostramos os resultados de deficiência hídrica, que 2 dias de estresse, 3 dias de estresse, não vão mais afetar a biomassa da forma como afeta quando você trabalha com nutrição, né? Certo? A doutora Silvia também analisou a expressão de alguns genes. Esse trabalho, inclusive, está sendo repetido agora, né? Começamos a trabalhar com biologia molecular. E ela monitorou a expressão de 2 genes relacionados a essas enzimas aqui, da via do acetato mevalonato, hidroximetilglutarilredutase, esse gene aqui da via do MEP, do metilerritritol-fosfato, tá? E mais 2 genes já bem próximos da via de biossíntese da artemisinina, né? No geral, esse é o mesmo trabalho com solução nutritiva, nós percebemos que havia um incremento
Aqui ela trabalhou com quatro genótipos diferentes de Artemisia annua. Nos estresses moderados havia um incremento da expressão gênica, né? Tá? Essa enzima aqui, que é uma enzima da via do metil eritritol-fosfato, teve para três genótipos, né? Um crescimento maior da expressão gênica em função de um aumento da deficiência nutricional. Quanto menos nutriente, mais interessante. Nós estamos repetindo esse experimento agora também, né? Para confirmar esses resultados, tá? Outro trabalho que é fundamental é o trabalho com densidade de plantas, né? Então, para cada material que nós formos lançar, é importante nós trabalharmos com a população de plantas por hectare ou por metro quadrado. Então, para este material aqui, né, a variedade Artemis, que é o material que vem da Mantiplan da Suíça, né, nós encontramos o ideal de 95 mil plantas por hectare, tanto para teor de artemisinina, quanto para rendimento por hectare de artemisinina, quanto para produção de biomassa. Certo? Eu não vou me delongar muito aqui. Esse aqui foi um experimento com épocas de plantio para definir o momento de plantio de artemisia na nossa região, né? Então, o que que nós percebemos? Que quanto mais longe do fotoperíodo indutivo, fotoperíodo crítico, mais produção de biomassa e maior o teor de artemisinina nas folhas das plantas, né? Então, esse material aqui no campo nós conseguimos definir plantando uma época dentro do fotoperíodo indutivo. Nós vimos que com 28 dias essas plantas transplantadas floresciam, e quando floresceu a primeira época nós diminuímos aqui, né? Diminuímos 28 dias, nós chegamos no fotoperíodo crítico. Então, haverá muito mais produção de biomassa e de artemisinina quanto mais longe do mês de fevereiro nós plantarmos a artemisia, nós transplantarmos para o campo. E nós percebemos que setembro é o mês ideal, né? Nós levamos para o campo em setembro, nós tivemos a maior produção de biomassa foliar e o maior rendimento por hectare de artemisinina. Quanto mais próximo de fevereiro vai sendo o plantio, esse rendimento, tanto de artemisinina quanto de biomassa foliar, vai diminuindo. E os teores também, tá? E antes de setembro não podemos plantar, até em função do fotoperíodo, mas também em função das geadas que nós temos aqui na região. Nós temos valores na relva aqui de menos 10 graus Celsius, tá? Então, rapidamente, fazendo uma introdução, né? E até honrando as pessoas que começaram a trabalhar com a agrotecnologia da Artemisia, nós temos aqui uma foto, não é Artemisia, é Bacaris, né? Mas do Dr. Pedro Magalhães e do Dr. Ilio Montanari. Não está aqui a doutora Glin, né? O pessoal da agrotecnologia do CPQBA da Unicamp, mas eles começaram trabalhando com materiais assim de Artemisia, com um teor de 0,01%, né? E chegaram alguns anos depois, com o apoio da Mediplan da Suíça, né? O Dr. Pedro fez um sabático e fez um acordo com eles, testando o material deles aqui a um teor de 1%, né? Isso aqui foi tudo na década de 90. Alguns materiais aqui desenvolvidos pela Mediplan, que o CPQBA testou lá em Campinas, a gente vê que o teor da artemisinina aumentou bastante e o rendimento por hectare também, né? E em 2017, Dr. Pedro Magalhães se aposentou lá na Unicamp e nós transferimos o trabalho de agrotecnologia e melhoramento da Artemisia aqui para Pato Branco. E nós estamos há basicamente 3 anos trabalhando nesse processo. Começamos dentro de um material desenvolvido pelo CPQBA que se chama CPQBA3, buscando variabilidade dentro desse material. No primeiro ano do nosso trabalho, a gente já encontrou materiais com 1,28% de artemisinina, tá? Então, não vou falar mais do melhoramento, agora eu vou passar a palavra para o Lucas. O Lucas é nosso estudante aqui de pós-graduação no mestrado e ele está conduzindo esse trabalho de melhoramento da artemisia. Lucas, fique à vontade.
Bom dia a todos. Você pode dar um retorno, você consegue me escutar com clareza ou você está dando algum eco no microfone, por Não, favor? se escuta bem. Muito bem. Sim, se ouve bem. Ah, que bom. Então, apenas apresentando, sou meu nome é Lucas, como o professor já me apresentou. Eu espero que vocês consigam compreender o meu português, para que não tenha nem. Eu às vezes acabo falando um pouco enrolado e um pouco rápido demais. Então, nós, quando foi, no, nós tivemos, desenvolvemos um projeto para melhoramento da Artemisia aqui em Pato Branco, que foi intitulado Propagação Clonal e o Uso de Caracteres Agronômicos, Fisiológicos e Fitoquímicos para Seleção e Melhoramento de Artemisia ana com altos teores de Artemisia inina. Ele foi um projeto encabeçado pelo professor José Abreu Marquesi e com algumas instituições participantes, como o CPQBA da Unicamp, o Instituto Federal do Paraná, um campus de Palmas, que é a cidade vizinha de Pato, perto, próxima a Pato Branco, e o USDA nos Estados Unidos com o professor Jorge Ferreira. Teve alguns. O projeto ele foi encabeçado para se durar 3 anos, em que o primeiro ano foi feito uma seleção estratificada de plantas de uma população do CPQBA3, para selecionar genótipos, selecionar plantas individualmente. E o segundo e terceiro ano desse projeto ele era idealizado para ser feita uma seleção de caracteres superiores. Na método de seleção entre dentro de famílias, que cada planta selecionada no anterior foi gerada uma família dessa planta. E os objetivos do projeto era o primeiro alguns objetivos que ele tinha era gerar estimar uma variabilidade genética que tinha dentro da população, entre os caracteres agronômicos, fisiológicos e fitoquímicos e estabelecer e estudar as correlações entre esses caracteres no, na seleção para que se tenha uma facilidade da seleção, pois como o caractere da artemisinina só é avaliado pós-colheita, identificar um caractere no campo, fenótipo da planta que possa estar correlacionado com altos teores de artemisinina se torna vantajoso para o no melhoramento e facilita esse processo. Também temos um objetivo de estabelecer um método de propagação de um genótipo chinês com parceria com a Universidade de Purdue e com o método de propagação e micropropagação também com o CPQBA3, que é utilizando duas estratégias, que é cultura de tecidos, e cultura in vitro e cultura de tecidos. Por parte final seria gerar um híbrido, sementes híbridas em populações F1, através do cruzamento de dois genótipos superiores de Artemisia annua, que um desses seria o desse material que foi selecionado do CPQBA3 e um material chinês. Que as metas que nós tínhamos, então, desse projeto, as metas seriam gerar genótipos superiores de Artemisia annua, estudar a adaptabilidade dessas plantas em Huambo, na Angola, como o professor Abramo falou, já foram levados alguns materiais para lá, e estabelecer uma parceria entre a UTFPR, o USDA e a Universidade de Purdue para compartilhamento de um banco de germoplasma dessas plantas de Artemisia annua. Aqui são os resultados que nós obtivemos no primeiro ano, que foi uma dissertação de mestrado do aluno Jorge Luiz Anata, que eu estou dando continuidade. Então, ele fez a seleção dentro da população do CPQBA3 e observou que a variabilidade do óleo essencial da planta ia de 0,13 a 1,25% e variando entre plantas, e teores de artemisinina iam de 0,33 a 1,28%. Então, tinha uma grande variabilidade dentro da própria planta. E esse valor de 1,28% já é acima da média mundial que é considerado para planta. Os artigos falam de 0 até 1%.
e teores de ácido de hidroartemisínico de 0% a 0,17% de teor nas folhas. E esse é um outro, essas tabelas são a correlação, que ele avaliou a correlação de soectéres que para a seleção de artemisinina. E como corroborando os trabalhos que o professor apresentou anteriormente, na tabela de cima, o teor de artemisinina ele foi teve uma correlação negativa com a produção de massa de folhas de biomassa da planta, peso de folhas secas, como ele já foi o professor comentou anteriormente. E na tabela de baixo, o teor de artemisinina das plantas teve uma correlação positiva com o teor de ácido de hidroartemisínico. Então, as plantas com maior produção do ácido tinham também uma maior capacidade de conversão dele para artemisinina. E o segundo e terceiro ano, que seriam as etapas que eu estava conduzindo, esse primeiro ano foi do ano 2017 a 2018, aí o segundo ano 2019, de 18 a 2019, e esse terceiro teve um ano parado, foi 19 a 20, e o terceiro ano foi de 2020 a 2021. No entanto, é a minha dissertação de mestrado, intitulada Seleção de Genótipos Superiores de Artemisia Ana através de caracteres agronômicos e fitoquímicos. No entanto, nós não conseguimos dar sequência a isso devido à pandemia da Covid-19, que nessas avaliações de teores de artemisinina foram feitas em Campinas, no CPQBA. No entanto, nós tivemos Bruno, restrições de viagem e para não podemos viajar para lá para dar continuidade a isso. É só um comentário, Lucas. Elas estão pendentes, né? Todas as outras avaliações que foram feitas. José? Espera que aí muito eco. Não, só um Não, só um comentário que essas avaliações, só as avaliações fitoquímicas estão pendentes, né, do trabalho do Lucas. Mas toda a parte agronômica e fisiológica foi feita, né, Lucas? E aqui é um outro resultado que foi obtido com outro artigo da dissertação de mestrado da Cristiane Bolina, que ela avaliou justamente a correlação entre os caracteres de duas populações de Artemisia ano, com material obtido do CPQBA. E, para não se ater demais, ela observou uma correlação positiva com o rendimento do óleo essencial com o volume de docel da planta, que é uma metodologia que ela adaptou de plantas de café. Porém, ao mesmo tempo que esse volume de docel tinha uma correlação positiva com o óleo essencial, teve uma correlação negativa com o teor de artemisinina. Então, como foi correlacionando os dados anteriores, plantas com maior produção de biomassa, maior volume, também tinha uma produção menor de artemisinina. Na tabela 2, ela também observou resultado similar em ambas as populações das plantas. E só para finalizar, esse é um artigo que foi feito pelo professor nos Estados Unidos, em que ele observou, comparou materiais de Artemisia ano de diferentes locais, de um material chinês, um brasileiro e um suíço. Ele comparou como era a característica de produção e acúmulo de Artemisia ano. Ali nessa figura 2, ele mostra que compara o teor sazonal de artemisinina, ácido de hidroartemisínico e ácido artemisínico. As plantas brasileiras que estão acima, elas têm uma capacidade muito maior de conversão de ácido de artemisínico em artemisinina, com observatórios que chegaram próximos a 1%. Enquanto os materiais chineses, eles têm uma característica de produzir muito mais ácido de hidroartemisínico do que artemisinina. Os teores de artemisinina foram
similares, mas o teor de a conversão de ácido diidortimizínico em artemisinina nos materiais brasileiros foi muito maior. Passar isso aqui. Sim, tá. E outra questão que eles observaram, esse professor nos Estados Unidos, com o Jorge também, é que eles desenvolveram clones de material genótipo de Artemisia ana com teores de artemisinina que ultrapassaram 2%. Então, esse é um dos objetivos do nosso programa aqui. Quando nós tivermos um material de artemisinina já definido com alto teor de artemisinina e que ele mostra que os materiais brasileiros possuem uma alta capacidade de conversão desse ácido diidortemizínico, cruzar uma hibridação desse material brasileiro com os materiais chineses, que produzem muito, muito ácido diidortemizínico, para desenvolver um material com alta capacidade de produção do ácido e com alta conversão em artemisinina, para que nós tenhamos um genótipo com uma alta capacidade de produção de artemisinina. Então, basicamente, esse é o objetivo principal do nosso projeto. Obrigado, Lucas. Vanina, então, era isso que a gente tinha para mostrar para vocês, o que que nós estamos fazendo, né? E aqui eu queria fazer, finalizando, um agradecimento especial, né, a todos os nossos alunos, mestrandos, doutorandos à época e alunos de iniciação científica que trabalharam conosco com Artemisia. Tá? Então, eu agradeço. Desculpa. Ter ultrapassado o tempo aí, a gente fica à disposição para a discussão. No, muchas gracias, José. Muy obrigado, Lucas. La verdad que muy interesante. Muy completo. No quise que cortaran la presentación. Estimamos una hora de duración, pero si se prolongaba, no hay problema. Siempre es bueno que aprendamos de lo que tienen para contar. Así que, bueno, agradecidos. Si quieren prender las cámaras, los micrófonos para hacer preguntas. Que están ahí José y Lucas para respondernos. Yo, ya que estamos y por no estar en el tema, te pregunto, ¿la artemisina o la artemisinina se cosecha o se obtiene de aceite esencial? O porque hablaste de los tricomas, que está vinculada con tricomas, y ahí no sé si. Digamos, si el compuesto en sí se obtiene de un aceite esencial o porque hablaste de que se obtiene de hojas y está muy correlacionado el contenido de artemisinina con el rendimiento en hojas, pero no me doy cuenta si tiene que ver también con la cantidad de tricomas, si son glandulares o no. Y bueno, eso por desconocimiento de la planta, si nos pueden contar un poquito de esa parte. Se eu entendi a tua pergunta, Vanina, que o meu Aí. espanhol está um pouco enferrujado, você quer saber aonde se acumula, né? Isso, Não onde? necessariamente a região de síntese, mas aonde acumula, sim, são as glândulas, tá? Mas a gente não faz a extração do óleo para extrair artemisinina. A gente vai diretamente da folha seca, né? A gente seca em temperaturas não maiores que 40 graus Celsius, né? Tá? E o processo de extração. Na verdade, nós não temos essa experiência ainda da extração comercial, né? Então a gente faz em escala de laboratório, em HPLC, né? Bem. Então a gente detecta glutamina e seus análogos, como ácido diidortemizinínico, importante que o Lucas falou, né? O ácido artemisínico. O ácido artemisínico compete pelo diidro e pela artemisinina por carbono, né? Claro. Então, os materiais brasileiros que ele falou ali, eles fazem essa conversão boa do ácido artemisínico para artemisinina e também uma conversão boa do diidortemizínico. E o material chinês é bem produtivo em diidortemizínico e artemisinina, e a gente quer transformar mais ainda esse diidortemizínico em artemisinina. Minha artemisinina. Mas Ah, o tá bom. acúmulo da artemisinina
Isso é um trabalho feito pelo Jorge ainda, não sei se ele está aqui conosco, ele falou que né? Mas é nos tricomas glandulares, Vanina. Está bom. E outra perguntita, perdão, já dei lugar. Você falou de a resposta ao fotoperíodo e que há uma doble resposta para temperatura. E isso tem que ver também com o desenvolvimento. A ver, está influenciado a produção de artemisinina com eventos de floração? Você. Claro, se floresce, digamos, se é conveniente que tenha estadios vegetativos mais prolongados ou não, digamos, como jogar com o evento de floração, se isso afeta ou não. El estadio de desarrollo afectaría a la producción o no de artemisinina, porque hasta ahora yo comprendí que yo vi asociaciones con parámetros de crecimiento, de producción de biomasa, mas yo no sé si con el adelantamiento de floración o retraso de floración, o me perdí. Tal vez usted habló de eso, mas. Se há efeito no rendimento final do produto do artemisinina, isso. Sim. Nós estamos, na verdade, escrevendo um trabalho agora, eu e o Jorge, inclusive a gente está propondo uma escala fenológica para a artemisia, tá? Mas o pico de produção da artemisinina está associada com o momento do início da floração e a duração do dia. Há uma dúvida, e nesse trabalho nós adentramos a isso. Mas a literatura nos mostra que a associação maior do acúmulo da artemisinina é com a duração do dia, mas coincide com o florescimento. Uhum. Os dias começam a encurtar, 13 horas em média ou menos, a esse pico. E depois é um decréscimo muito rápido, tá? E as flores da artemisia têm 10 vezes mais artemisinina do que as folhas, né? Isso era outra, mais uma pergunta disso, porque há espécies que, como Fraveria videntis, que não, na flor não há contenido, aparentemente não há contenido do princípio ativo de interesse, mas temos que esperar até que o cultivo chegue até floração. Então, tá esse doble jogo de desenvolvimento, de development, e ubicação ou síntese do composto. Bueno, então, também me respondiste aí com tu comentário. Vanina, existem trabalhos, inclusive nossos, alguns, tá? Ela tem ação herbicida. Uhum. Ação inseticida é uma molécula polivalente, tá? Uhum. Quando eu fui fazer o meu ano sabático nos Estados Unidos, o primeiro, eu ia estudar artemisinina como herbicida. Era uma coisa meio secreta lá, não deixaram eu fazer parte. Cheguei lá, me fizeram mudar o projeto, né? Mas eu sei que existe um estudo muito antigo da artemisinina como herbicida também, viu? Bom, alguma pergunta que queiram fazer? Sim, tem uma pergunta. Vou perguntar em português. Abraão, eu não sei se eu perdi a informação, mas você como analisou diversos parâmetros em termos de adubação e para a produção de artemisinina e outros fatores, e depois você viu que chega o ponto que é o máximo, não vale mais a pena adubar ou deixar de adubar, né? Foi uma análise muito interessante, mas você chegou a fazer uma avaliação em termos de viabilidade técnica e econômica, o limite máximo de adubação, né? Por conta dessa razão biomassa, teor de artemisinina? Porque a planta estressada, menos adubada, produz mais artemisinina, mas, por outro lado, também produz menos biomassa.
Se aumenta, a adubação produz mais biomassa, mas cai o teor. Então, qual o ponto ótimo aí em termos econômicos? É isso. Tem ali no slide o ponto de máxima eficiência técnica, Maria, tá? Máxima eficiência técnica é aquilo que vai dizer que produz mais biomassa e mais artemisinina por hectare, certo? Isso é uma coisa. Agora, em agronomia, tá? Em agronomia, nós precisamos nos preocupar com a quantidade de biomassa que você tem no sistema. Você tem que olhar, nós estamos tentando introduzir a Artemisia aqui como uma cultura de verão, certo? E essa cultura de verão, ela tem que deixar algum resíduo de biomassa para a cultura subsequente. Então, se eu adubo menos, produzo menos biomassa de Artemisia, a cultura subsequente, uma cultura de inverno, pode ser trigo, vai ter menos nutriente que vem da cultura anterior, tá? E isso vai exigir que para o trigo eu use mais adubo. Então, é uma questão de sistema, e isso precisa de uma análise econômica, tá? De uma análise econômica. Agora, vamos entregar, por exemplo, para o laboratório uma biomassa. O que é mais interessante para o laboratório ou para a indústria que vai extrair a artemisinina? Que ela receba uma biomassa foliar com conteúdo maior ou um conteúdo menor de artemisinina? Para algumas espécies, a gente já coloca preço diferenciado em função desse conteúdo, né? Então, isso é. Nós somos engenheiros agrônomos porque nós precisamos estudar todo esse sistema e esses componentes que interferem em tudo isso, né? Para chegar ao ideal. Mas não é o ideal que se estresse, se adube pouco, porque isso implica na cultura em sucessão, né? Não sei se eu me fiz entender para os amigos da língua espanhola. Sim, Não sei se perfeito. respondi, Maria. Sim. É, outra coisa também, você falou que as flores também vão ter artemisinina. É, houve já uma tentativa de que o insumo farmacêutico também tivesse flores ou não vale a pena? Você podia falar um pouquinho a respeito? Tá mudo. Tá mudo, Abramo. Seu microfone. Oi, Aí sim. tá. Sim, desculpa, eu tive um probleminha aqui. Deixa eu ver se eu entendi. Sim, Maria, muitas vezes, né? Vamos supor, a colheita da Artemisia. Nós não temos um processo mecanizado ainda, certo? Então, eu posso demandar de colheita manual. Eu preciso ter mão de obra disponível. Normalmente, a gente colhe aqui no início, quando aparece o botão floral. Tá? Porque se a gente esperar um pouquinho, já é um decréscimo muito grande da artemisinina. A planta começa a senescer rapidamente. Agora, em agricultura, muitas vezes você não vai ter a mão de obra suficiente, você vai ter que fazer uma colheita escalonada, né? De um dia para o outro, 2, 3 dias, você pode ter um pouquinho de variação, então muitas vezes você vai ter esse material. E no geral, pode ser que você tenha um pequeno aumento, né? De artemisinina em função da presença de sumidade florida ali. Mas em termos agrícolas, fica muito difícil a gente ter um ponto ideal. Se for no início do florescimento, é o ideal, tá? Tá, Mas o que a ok. gente percebe, Maria, e eu e o Jorge e o Lucas que está aqui conosco, a gente tem conversado, é que este acúmulo de artemisinina está mais associado à duração do dia. Certo? Sim. A duração do dia. Então, quando chegar o fotoperíodo crítico ali, 2 semanas depois começa o florescimento. Se você colher neste ínterim, neste rango de dias, é o ideal, um pouquinho antes. É, você falou que é uma planta idealmente de ciclo, período de luz curto, né? Mais curto, Planta de idealmente. dias curtos, sim. Isso. Só que como você tem que plantar em setembro por conta do inverno, ela acaba recebendo o maior período de luz do ano, né? Vai de setembro a março.
A questão aí não é a intensidade de luz, tá, Maria? É a duração do dia. Mas a Então, duração do dia não é maior para você, de setembro a março? mas o Entendi que sim. limite são 13 horas, tá? Se eu tenho mais do que 13 horas de luz, ela não floresce. Então, em setembro, Tá. eu já tenho mais do que 13 horas de luz. Ela vai vegetar no campo, não vai florescer. Temos o solstício de verão em dezembro, o dia mais longo do ano, lá pelo dia 21, né? E aí, quando nós vamos nos aproximando de fevereiro, o dia começa a declinar de novo a duração do dia. E no início de fevereiro, nós chegamos a 13 horas de luz aqui em Pato Branco. Então, é a duração do dia, não é a intensidade luminosa que induz o Não, eu sei, mas é porque para nós, pelo menos no Sudeste, além da intensidade, a duração do dia é maior no verão. Então, independente da intensidade luminosa, você tem dias longos no verão. Aí, por isso que eu fiz a pergunta. É. Mas Desculpa. a gente transplanta também no verão. A gente entende ela aqui, Maria, como uma cultura de verão para sugerir para o sistema produtivo, né? Mas eu entendi a É. tua pergunta. Tá. É. Eu não sou agrônoma, por isso faço essas perguntas Eu assim, sei. bem Isso também. básicas. Mas Tá eu aí. entenderia assim, plantar em dezembro para já começar a pegar dias mais curtos a partir de fevereiro, não sei. Mas colhendo antes da geada, por exemplo. José, Alicia, Mariel, tenim uma pergunta? Mariel ou Alicia? É, ó, José, quero parabéns para você pela apresentação, muito boa, muito clara, deixou pouca coisa para perguntar, mas, bom, eu quero perguntar que você falou que quando faziam a coleta, deixavam as plantas murchar e que isso ainda aumentava a concentração do princípio ativo. Então, é conhecido que os processos enzimáticos começam depois da recoleção da planta. Então, as membranas se tornam mais permeáveis e aparecem muitos processos químicos, se dão diferentes tipos de processos. Então, como você explicaria esse aumento na produção do princípio ativo, a artemisinina, com essa situação assim do processo enzimático que acontece. Será que os ácidos transformam-se em artemisinina nesse estadio? Ou como que você explica essa situação? Alicia, obrigado. Parabéns pelo seu português. Onde você está onde, Alicia? Aqui em Córdoba. Ah, ok. Obrigado. Obrigado pela pergunta. Eu mostrei ali, talvez eu passei rapidamente, posso até projetar de novo, se você achar necessário, mas aquele passo do precursor da artemisinina, que é o ácido diidroartemisinínico, tá? A própria indústria Sanofi, ela usava um processo de fotooxidação para produzir artemisinina. Então, nós estamos com praticamente uma certeza que este passo é um passo não enzimático, tá? Ou se é enzimático, este passo é um passo que trabalha conjuntamente com o enzimático. Mas o que que a gente percebe? Quando nós estressamos a planta e é normal, né, essa produção de radicais livres, por N motivos, né, há uma transformação maior do ácido diidroartemisinínico em artemisinina. Então, suspeita-se que é um terpeno, né?
é um SESC terpeno, mas como muitos outros terpenos que têm esse papel protetivo, que fazem essa barreira contra os radicais livres, como os carotenoides, por exemplo, o ácido diidortimizinínico atua assim, ele reage com os radicais livres e o produto é, produto estável seria a artemisinina. Então, quando a gente corta, causa um dano mecânico, mais o dano dessa fotooxidação, neste momento, apesar, a planta continua com o seu metabolismo a funcionar. Né? Então, esse é o momento em que o ácido diidortimizinínico é transformado em artemisinina. E tem vários trabalhos publicados com isso, viu, Alícia, já, não por nós, tá? É, inclusive com o pessoal da Mediplan da Suíça, que mostra que esse corte e uma pré-murcha de algumas horas no sol aumenta o teor de artemisinina. Há uma conversão maior, né, do ácido diidortimizinínico para artemisinina. Artemisinina. Tá, muito obrigada, viu? Eu que agradeço.